É isso, meus amores. Estou aqui com o Sadak. Mano, antes de tudo, obrigado aí por colar com nós. A gente sabe que é uma desgraça dar entrevista depois de perder, mas... Tamo junto, faz parte, faz parte. Faz parte. Cara, seguinte, vamos por partes aí. Muitas coisas novas, muitas mudanças aí no dia de hoje. Primeiro, por que que mudaram o veto? Por que que pararam de vetar Breeze, vetar a Salotes? Foi focando neles, focando em vocês? Cara, eu que a gente meio que vai se adaptando dependendo do inimigo que temos, né? Uhum. Querendo ou não... No VCT Américas, a gente fala, não, vamos ter um permaban, vai ser muito bom. Uhum. Se a gente chegar lá fora, a gente esconde nosso um mapa, pelo menos, né? Uhum. Aí vocês viram que dá pra jogar Breeze, não é que a gente não sabe jogar Breeze, cara. E também jogar Lotus contra Asiático é embaçado, mano. Jogar Lotus contra Asiático é difícil mesmo. E também mudaram o pique, né? Vocês trouxeram essa Icebox como escolha, qualquer ideia, por que não funcionou, o que deu errado? Cara, a gente estava muito confiante mesmo na Icebox. Nós estávamos com muita confiança mesmo. Foi tão assim que a gente começou arregaçando os caras, depois eles viraram. Eu acho que foi muito no detalhe também, né, mano? Foi, foi. Tipo assim, era muito round que dava para... Era para ser nosso, a gente não conseguiu parar bem os caras. Essa composição de Gecko e Keio é bem chatinha mesmo, muitas bangs. Mas é isso, né? Acho que se trazíamos esse roundzinho do Clutch e do Les no último roundzinho, o roteiro era nosso, mano. Mas como é que foi essa comunicação? Ele sabia que tava fechado a Spike, passou a errar, o que que foi? Cara, a comunicação foi, tipo, o Tutu falou, vou plantar para tua, para ultar. Só que o Les não ultou. Uhum. Só que geralmente é um pouco mais para trás, coisa que dá, mesmo dá para ver desde seu. Uhum. É isso, né? Acontece isso mesmo. E essa Breeze, agora vamos ser honestos, é boa mesmo? Ou é boa, ficou boa, fácil boa. Porque os caras trollaram e não trouxeram sentinela? Não, é boa, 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 boa. É boa e também, tipo, a gente soube muito usar o fato de não ter sentinela. Vocês viram quantas vezes, tipo, sei lá... Você cai toda hora nas costas. O Quick estava o tempo todo nas costas, tipo, era bem chato, né? Uhum. E a gente soube abusar muito bem desse fator. Certo, e aí no último mapa, essa Ascent, mudaram o Phoenix, tiraram ele, trouxeram o Yoru. Sim. E, assim, acho que o que deu errado foi a defesa, né, cara? Foram 7 rounds seguidos pra eles, 9-3. Sim, sim. O que você acha que deu, o que que faltou aí pra essa defesinha encaixar? Cara, acho que faltou um pouco de mira. Nossa, tá ligado? Os caras estavam abrindo, estavam rasgando nós mesmo. Muito, muito kill que a gente tomou. Inclusive na Icebox tomamos muita multi-kill, coisa que não é algo que acostuma acontecer com nós, tá ligado? Tipo, geralmente tomamos uma aqui e já damos o trade muito rápido. Mas é isso, né? Pô, acontece mesmo. Os caras estavam com muita mirra e nós estávamos meio bamba. É muito bom, né, cara? Todo mundo bom de lá, você é louco. E agora vocês vão voltar a jogar domingo, ainda não dá pra saber o adversário, tem que esperar os jogos de amanhã, aí vai ter o sorteio tudo lá e tal. Mas esse tempinho aí eu imagino que seja bom também pra dar uma descansada barra preparada. Ainda tem muito babá pela frente, tá ligado? Sim. Tipo, relaxam, brasileirinhos. Tem muito babá para ser jogado. Então, não começamos bem, mas ao mesmo tempo vai nos servir quizás de combustível, né? Para arregaçar os caras. Mas eu sei que você é liso, eu sei que você é liso. Mas ajuda aí. Essa mudança do a entrada do Yoru no lugar do Phoenix. Sim. É geralzona aí, né? Todas as composições que tiver Phoenix, eu vi, sem comentários. Sem comentário, cara. Mas então, vai na Ascent, por que largar a mão do Phoenix e trazer o Yoru? Você tá me pedindo muita coisa, tô, né? Ninguém vai ver, fala em português, ninguém sabe porque o Yoru tem duas bangs e o Phoenix não. O Phoenix tem duas. Não, não. Então é isso, valeu, lindão. É isso. Boa sorte aí, bom descanso. Brasil, é com vocês de volta.